still believe. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 200 metros, mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Em 400 metros, curva leve à direita. Mantenha-se à direita. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Você chegou ao destino. Que sobe, tem que descer. Que tal uma corrida até lá embaixo?
metros, curva à direita. Curva à direita. Você chegou ao destino. Chefe, se tiver problema com aderência lá fora, volte até a oficina que eu arrumo pra você alguns pneus pra neve. We'll be right back.
Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Metros, curva leve à esquerda. Recalculando a rota. Em 100 metros, curva à esquerda. Você chegou ao destino. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 400 metros, curva à direita. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Você chegou ao destino. Em 200 metros, curva à direita. Você precisa ter tranquilo. Curva à direita. Em 200 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 400 metros, curva à esquerda. À esquerda. Em 400 metros, você chegará ao destino. Você chegou ao destino.
A Nissan tem uma história longa que começa lá atrás, no nascimento da indústria automotiva japonesa. E o mais importante, seus carros sempre foram bonitos e uma delícia de dirigir. Ela fez alguns dos carros esportivos mais vendidos do mundo, como o 510 e o 240Z. O Nissan 240SX era popular porque tinha um motor potente na frente e tração nas rodas de trás. Sabe o que isso significa? Que dá pra fazer drift como se estivesse no gelo. A Nissan conquistou sua primeira vitória internacional na primeira tentativa bem aqui, no Mobile Gas Trial da Austrália de 1958. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 100 metros, curva à direita.
200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 200 metros, curva à esquerda. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Você chegou ao destino. Not enough.
bem. Só queria deixar registrado que eu fui contra isso, mas o Warren queria parabenizar você pelo seu trabalho até aqui com as novas buzinas oficiais do Horizon. Próxima rodada, chefe. Esses eventos foram especialmente escolhidos por esse seu chapa aqui. Você não achava que eu ia deixar toda a diversão pra Keira, né? Guia para chegar até aqui. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 200 metros, curva à direita. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Recalculando a rota. Em 100 metros, curva à direita. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 200 metros, curva à esquerda. Metros, mantenha-se à esquerda. Calculando a rota. Em 400 metros, curva leve à direita. Em 100 metros, curva à direita. Em 200 metros, você chegará ao destino. Você chegou ao destino.